se tornar um comunicador, uma comunicadora em francês. E aqui gostaria de conseguir falar francês tão bem ao ponto de se tornar um comunicador, uma comunicadora. Bom, a gente é óbvio, precisa começar entendendo o que que é um comunicador. O que é isso de se tornar um comunicador, uma comunicadora? Você ser um comunicador significa que você não é uma pessoa que tem apreço às regras de forma que você não consiga falar o idioma. Sabe aquela história de eu consigo entender, mas na hora de falar eu travo? Isso não acontece com os comunicadores, porque o foco deles é sempre na proatividade, na ação, na comunicação. Os comunicadores não são pessoas como jornalistas, etc. São pessoas que de fato têm a habilidade de conseguir usar o idioma para conquistar e conseguir as coisas que eles querem, que elas querem. Quando você consegue se tornar um comunicador, uma comunicadora em francês, você percebe que não importa você focar nas regras, nos verbos, nas palavras, etc. Você consegue usar a língua sem viver esse bloqueio de comunicação, no qual você fica, na hora de responder, pensando se você está falando o verbo certo, se está conjugando certo, etc. É isso que muitas vezes bloqueia as pessoas. O fato delas se concentrarem na coisa errada, e eu, quando eu digo errada, não estou recriminando ninguém, não. É absolutamente normal isso acontecer com você. E isso acontece pelo fato de que você está olhando para a coisa errada. E a gente vai ficar desesperado que eu fale que é a coisa errada. Quando eu falo que é a coisa errada, isso quer dizer que você precisa, ter mais liberdade mesmo para conseguir se comunicar de fato, sabe? A gente não consegue se comunicar quando a gente foca apenas na estrutura da língua. A gente precisa focar na mensagem. O que que é a mensagem? O que que eu quero dizer? O que que eu preciso nessa situação? Ter leitura da situação e responder com os códigos culturais, mas responder sem ficar pensando no como, mas simplesmente falando, se concentrando na pessoa. Eu vou imaginar algumas situações e mostrar para vocês como que um viciado ou uma viciada em regras resolve essa situação e como que um comunicador ou uma comunicadora resolve essa situação. Imagina uma situação em que você está, na polícia de imigração de um país de língua francesa. Sabe quando você precisa mostrar o seu passaporte? Aí o policial ou a policial começa a te fazer algumas perguntas. Te pergunta por que que você está lá, por que é que você est venu en France? Vou usar a França como exemplo. Vous venez pour le tourisme ou à travail? E aí você escuta aquelas coisas que a pessoa fala e aí você começa a tentar responder. Nessa hora em que você começa a tentar responder, se você age como um colecionador de regras, de informações, você vai tentar responder da seguinte forma: Bonjour, monsieur, madame. Aí você começa a pensar: Ai, meu Deus, será que eu tenho que falar vous? Ou será que eu posso falar tu? Ai, eu tenho que tomar muito cuidado para falar vous, tenho que tomar muito cuidado. Esses pensamentos, eles bloqueiam a sua fluidez na comunicação. E são justamente esses pensamentos que vão impedir que você se torne um comunicador ou uma comunicadora. Você vai ficar focado na regra e não vai conseguir falar, tá percebendo? Então, o que que acontece? Uma vez que você tentou falar vu, aí você falou vu, aí você vai pensar: eita, como é que eu conjugo o verbo? Nisso de que você pensa, como é que eu conjugo o verbo, mais uma vez você vai se inibindo e tentando responder apenas uma palavra ou duas palavras. Quando você faz isso, você trava a situação de comunicação completamente. O que que um comunicador faz? Ele inverte a lógica. Antes dele ou dela se angustiar, ele cria uma ponte de comunicação. Todos nós, seres humanos, somos seres que temos a capacidade, a não ser que a pessoa tenha um problema psíquico muito grave, mas em geral, todos nós temos a capacidade de reconhecer aquilo que é mais humano na pessoa. O que que isso tem a ver com francês? Na hora que alguém te fala de uma dor, te fala de uma dificuldade, você não se fecha a essa dor e essa dificuldade. O que que isso tem a ver com a nossa aula? Quando um comunicador se vê em uma situação em que ele não tem certeza
se ele domina essa situação, ele inverte a lógica. Ao invés dele sofrer e ficar tentando acertar, ele usa dessa ferramenta, ele ou ela usa dessa ferramenta, e você tem a capacidade de fazer isso, para criar uma ponte de comunicação com a pessoa, para que a pessoa se identifique com você. Cria um processo de identificação. Como assim? Deve ter gente perguntando como assim. Vou dar um exemplo prático. Você está lá na polícia, e aí você, a pessoa te pergunta: Bonjour, monsieur, bonjour, madame. Vous êtes venu en France pour le tourisme ou pour le travail? Aí você tem que formular a sua resposta. Se antes de mais nada você contar a pessoa: Je vais vous répondre en français, mais je suis en train d'apprendre le français. Você mostra para a pessoa a sua, entre aspas, fragilidade, vulnerabilidade, como quer que você chame. Você fala para a pessoa que você está aprendendo francês. Mesmo que essa pessoa seja um policial ou uma autoridade, o fato de você se mostrar ativo ou ativa e o fato de você se mostrar predisposto a estabelecer uma comunicação vai facilitar a sua comunicação. O que, que é disposto a criar uma comunicação? Você está abrindo um campo de vulnerabilidade, você está falando para a pessoa: eu estou aprendendo francês. Olá, eu vou te responder em francês porque eu estou aprendendo francês. A pessoa que está conversando com você percebe que você tem um movimento ativo em direção à língua e à cultura francesa. E automaticamente, essa pessoa vai ter mais paciência, vai ativar uma compreensão maior sobre aquilo que você diz e como você diz. E essa pessoa vai ser mais receptiva a você, com menos julgamentos. Os julgamentos passam a ser julgamentos positivos. O que seria um julgamento positivo? Admiração. Quem não quer ser admirado? Por que que isso vai fazer com que eu fale francês com naturalidade? Porque quando você fala português, quando você se dispõe a falar sobre você, abrindo-se a uma vulnerabilidade, abrindo-se a possibilidade de que você não esteja acertando, mas ao mesmo tempo você não está fugindo da comunicação, a outra pessoa que está conversando com você tende a ser mais aberta. Experimenta isso na vida.